um pouco sobre a ideia do, do caminho da prática. A gente começou há um tempão atrás já conversando sobre a importância da disciplina, comentou alguns aspectos sobre como fazer o nosso dia, que a prática seja algo que faça parte do nosso dia a dia, qual a importância disso. Falou um pouco sobre o que é o estado de equanimidade da mente, o que é entendido como divino, quais são as dificuldades que a gente tem para manter essa prática no nosso dia a dia e também como se manter nesse caminho de uma forma consistente, certo? Então hoje a gente vai continuar falando um pouco sobre essa ideia de transformar a prática no teu modo de vida e não exatamente como uma coisa assim, eu estou fazendo um negocinho. Ele começa a ganhar uma outra dimensão, assim. O teu dia antes você tinha que conseguir arranjar um tempo para fazer suas práticas e depois de um certo tempo as suas práticas fazem o seu dia começar, em um certo sentido, certo? Então, isso tem um aspecto muito importante que nas últimas sessões a gente falou muito de manter a mente focada num único princípio. Tudo que acontece, você entende aquilo como sendo Deus, como sendo divino, como sendo universo, como sendo o nome que for. E hoje a gente está vendo como isso se dá em relação ao tempo. Né? Não só a questão do aspecto, mas o aspecto andando ao longo do tempo, que normalmente é a questão mais delicada. Né? Você fazer a prática em um determinado momento uma vez, beleza, tranquilo. Agora eu vou me cuidar, aí pronto, decidiu se cuidar, mas continuar se cuidando é que é muito mais a questão do que exatamente só decidir se cuidar, né? Isso é a capacidade de estar com a sua ação sempre direcionada para a sua saúde, né? Então esse é o yoga da ação, que é chamado de karma yoga, e nessa história também tem a palavra de kriya yoga. Kriya significa a ação que tem o sentido de limpar, certo? A diferença da palavra karma para a palavra kriya é que o kriya é uma ação no sentido de limpeza. Karma é uma ação do tipo qualquer uma ação que não é tão determinada assim, certo? Então, o primeiro aspecto é que tudo na existência existe a partir de uma forma de ação, uma forma de movimento. Não dá para você sair do nada para o tudo sem esse movimento. E esse movimento nasce a partir de uma consciência absoluta, um princípio de consciência que é chamado de Brahma. Tá? Então, a história é mais ou menos dentro dessa cultura, que nem a gente tem o nosso Big Bang, na cultura védica existe Brahma, e de Brahma existe uma ação, um movimento, e disso se faz o universo. Qual a importância disso? É a gente entender que tudo que a gente faz na nossa vida, seja a gente está agindo ou não agindo, é uma forma de ação. Então, nesse tipo de perspectiva, não dá para você tipo, então eu não vou fazer nada e a responsabilidade não é minha. Sempre você, ao agir, você está assumindo responsabilidade na nossa concepção de agir, e ao não agir, na nossa concepção de agir, você também está assumindo responsabilidade. Isso sempre é uma ação, certo? Então, uma pessoa que é bastante importante nessa trajetória dessa cultura é Krishna. E Krishna tem um diálogo com um discípulo, com um amigo, que se chama Arjuna, que ele fala para o Arjuna, a definição de yoga... Ainda há várias, mas uma definição de yoga é a maestria nas ações. Então, quando você faz tudo de uma maneira muito perfeita, muito com a sua mente ali, muito com a sua vontade ali, muito com a sua ação ali, aquilo dali é yoga. É como se você estivesse sendo pleno através da ação, certo? Então, esse aspecto de ter o yoga através da ação tem três componentes. O primeiro é tapas. Tapas é a sua capacidade de ficar se mantendo diante de situações que são meio desagradáveis. Assim, você sabe que aquilo é importante para você. Sentar para estudar não sei quantas horas para o concurso, não é uma coisa que você quer fazer, mas você se determinou que você quer passar no concurso, então você faz esse,
esforço direcionado para que aquilo dali dê um resultado no final, certo? Então, tapas envolve um processo de aguentar o desconforto sem que você fique muito reclamando da história, certo? Se você está fazendo aquilo num... Aquilo dali não é exatamente tapas. Tapas é você estar diante da situação que merece ou necessita de esforço sem que você fique encarando aquilo como um porre, ok? Então, você só está realmente fazendo tapas quando você está sendo sincero de que aquilo dali não é um negócio fácil, mas que você está se predispondo a encarar um desafio. Pronto, essa é a nossa linguagem de hoje em dia, sabe? O tapas, você está encarando um desafio porque você entende que aquilo dali no final vai ser importante para você, certo? Então, o aspecto mais importante é que a gente tem esse início difícil e desagradável e você decide passar com isso por uma questão de decisão que sabe que no final aquilo vai ser importante para você. Receber uns tapas. Eu pensei nisso. Além dos tapas, tenho o Swadhyaya. O Swadhyaya é a capacidade de você sempre estar se observando. De que sentido? Ah, agora estão passando essas emoções dentro de mim, agora estão passando esses pensamentos dentro de mim, agora estão passando essas sensações dentro de mim, agora estão passando esses sentimentos dentro de mim. E você está olhando isso, sem que você exatamente seja eles, ok? E o outro aspecto é Ishvara Pranidhana. Ishvara Pranidhana, ele é traduzido normalmente como devoção, fé, mas Ishvara Pranidhana é mais ou menos a ideia do seguinte: no final das contas você sempre que sente que sempre existe uma coisa só. Aí você pode chamar de Deus, você pode chamar de divino, você pode chamar de universo, pode chamar do que for, mas não é uma questão mental que você acredita nisso. É uma vivência que você sabe que isso é assim, ok? Então, esse é a principal diferença dessa, digamos assim, ah, eu acredito nisso, não, eu tenho com certeza que, aí, por exemplo, que Deus está cuidando de mim, entende? Pode estar caindo telhado em cima de você, mas dentro de você você tem essa sensação. Essa firmeza interna, certo? Que muitas vezes é traduzido como fé. Então, esses três aspectos que são tapas, Swadhyaya e Ishvara Pranidhana são os aspectos que formam a perfeição na ação, o Kriya Yoga, no sentido de você estar sempre se sentindo cada vez mais próximo, cada vez mais um com o divino. Então, o que que você... acontece quando você está vivenciando esses três aspectos? Um é que a quantidade de sofrimento que você sente na sua vida, a quantidade de fala assim, pô, mas eu tô tão ferrado, pô, mas a minha vida não tá legal, pô, mas a minha, isso é um grande problema, esse blululululá, isso diminui, certo? E também a sua mente começa a ficar mais de boa em relação às situações que são confortáveis e as que são desconfortáveis. Um aspecto disso, por exemplo, é quando a gente, no Ayurveda existe a concepção de que é importante de vez em quando a gente fazer um jejum terapêutico. Ficar algumas horas, às vezes um dia, comendo uma quantidade menor para que o sistema desintoxique. E você, nesse momento, observa a tua fome. Normalmente a gente tem uma tendência assim, tá com fome, então tem que comer. Então quando você faz esse tapas de aprender a observar a tua fome e de alguma maneira passar por aquilo, no outro dia, quando por acaso você estava com fome e não podia comer naquele momento, fica um pouco mais fácil de você lidar, certo? Então, nesse sentido, essas práticas fazem com que você tenha maior capacidade de enfrentar situações adversas de uma maneira mais tranquila. Então, por exemplo, se você sabe que, dando um outro exemplo, o divino está sempre cuidando de você, e isso é uma coisa que você vivencia sempre, aí você perde o avião. Aí quando você vê, depois o avião cai. Entende? São coisas tipo assim, ou você vai, é assaltado, e aí depois você percebe que você encontra uma outra pessoa. As tragédias continuam acontecendo, tá? Mas a sua relação com as tragédias muda. Entende mais ou menos qual é a perspectiva? A sua mente começa a ter mais capacidade de ficar em paz diante dos eventos externos.
E esse Swadhyaya é a capacidade de cada vez menos ficar obcecado pelos seus sentidos. Então vem, acontece alguma coisa no teu dia que você fica super feliz porque aquilo aconteceu, não sei o que e tal. Aí você observa e faz a sua mente voltar de novo para dentro, que você sabe que aquilo dali é um estado de agitação e que uma hora aquilo vai mudar, e somente que se você ficar muito preso naquilo, você depois vai ficar triste porque mudou. Entendeu? Tipo, você chegou em casa e recebeu uma carta dizendo que você foi selecionado para a bolsa não sei onde, não sei onde, não sei onde. O que que é o Swadhyaya aí nessa hora? Nossa, que legal! Mas assim, de boa, sabe? Isso faz parte da vida. Sem que seja assim, aí depois você recebe uma bolsa, agora você não vai ser mais... Aí você... Entende? É essa capacidade de estar mais navegando no mundo sem que isso seja o principal leme da tua vida, tá? Então, existem três tipos de tapas. Que foi aquele que a gente conversou primeiro, né? A gente falou do tapas, do Swadhyaya e do Ishvara Pranidhana, ok? Então, vamos lá. Vamos falar dos três tipos de tapas. O tapas, ele é regido muito por esse princípio da ideia do cozinhar, do fogo, ok? E para os ayurvédicos, a palavra pita, o TA, o do final, é de tapas, tá? Então, tapas é aquilo que transforma, aquilo que, de alguma maneira, tira o que era ruim e deixa o que é bom. Então, esse é um aspecto importante. Existe uma melhora qualitativa no processo de tapas. Não é exatamente uma questão só de... por exemplo, seria que com uma comida que você não pudesse comer crua e você pode comer quando cozinhou, isso tem a ideia do tapas. Tá? Não é só do tipo, aquilo dali estava mais duro e depois ficou mais mole, ou qualquer coisa assim. Certo? Então, existem cinco tipos de processo de transformação metabólicos, nesse sentido que aqui vai estar falando como Agni. Tá? O primeiro deles é o Bhuta Agni, que tem a concepção de ser aquele calor que mantém a estrutura térmica do sistema, certo? A lareira. Agora seria uma ótima ter uma lareira aqui, tá? E isso seria o Bhuta Agni, mas dentro do nosso sistema a gente tem um Bhuta Agni que faz o nosso corpo ficar numa temperatura também, ok? O segundo deles, e esse é interessante, é o Kama Agni, que é o fogo da paixão, que é o que faz a gente ter a capacidade de buscar coisas. Se você for ver muito do que você faz na sua vida, você a princípio não precisa. Mas você quer, você deseja, aí você corre atrás, faz um monte de coisa por conta do desejo. Então, nesse sentido, o desejo é um fogo. Ele tira você de um estado e coloca em outro. Faz você se mexer, certo? Então, essa ideia do Kama Agni é a capacidade de fazer com que a gente tenha a vontade de melhorar em um certo grau também. Isso pode ir só para um aspecto de sexualidade e tal, mas não é só isso. O Kama Agni são aqueles desejos que fazem a gente se mexer, certo? Então, ainda que de uma maneira mais, assim, crua, biológica, isso esteja muito relacionado com o sexo e com a necessidade de comer, que são as coisas mais fundamentais da fisiologia se manter viva e continuar se mexendo ao longo do tempo, o Kama Agni também tem essa capacidade de te mexer para projetos grandiosos, em um certo sentido. Assim, você quer que a sua comunidade não fique pisando no esgoto. Isso também, de alguma forma, é Kama. Assim, é um desejo forte dentro de você que te mexe. O terceiro é digamos assim, o mais importante do Ayurveda, que é o Jataragni. O Jataragni é o conceito de aquele fogo que está sendo utilizado para fazer com que o nosso sistema metabolize os alimentos. Tá? E aí, só por uma questão ayurvédica, eu não vou falar muito do Jataragni, que senão pode ser que eu me empolgue demais. Mas, basicamente, o Jataragni tem a capacidade de fazer com que aquilo que você come, que não é você, se torne você, se torne nutriente. Dentro da perspectiva do Ayurveda, existe um princípio que é super importante para que a gente mantenha a nossa saúde, e
se chama de ataragni, e quando ele não funciona direito, gera toxina, tá? Gera material que a princípio era para gerar nutrição para os nossos tecidos e depois se torna uma coisa mal cozinhada, que é a ideia de ama, que é a ideia de toxina no Ayurveda. O quarto é prema agni, e prema é o amor. Então não é mais o fogo da paixão, é o fogo do amor. O que que significa? É a capacidade de você cuidar das coisas de uma maneira mais consistente ao longo do tempo. O prema agni, por exemplo, seria muito no caso da mãe cuidando do filho. É uma forma de você ter a capacidade de ação que envolve mais essa noção de perseverança, a capacidade de a gente ter a vontade de manter as coisas vivas, num sentido assim, coesas, ok? Então, nesse sentido, o prema tem a conotação também de manter coesão, manter união. O fogo da união, assim, das comunidades, por exemplo, sabe? Aquele amor comunitário, em um certo sentido. E isso também está relacionado ao o aspecto do conhecimento, de você procurar conhecer. Esse fogo de querer saber também está aí dentro, ok? Que é, né, nessa versão, chamado de Gnana Agni. Por exemplo, a gente está aqui num dia chuvoso, frio, sabe? Vontade de estar debaixo do cobertor. O que que traz a gente aqui? Dentro dessa perspectiva, é esse Gnana Agni, que é a sua vontade de se conhecer melhor, a vontade de conhecer as coisas ao redor melhor, certo? E o próximo é o Bada Agni, que é a capacidade de você, de alguma maneira, atingir o meio. Assim, é como se fosse o raio, que é a capacidade de você fazer a crítica, é a capacidade, às vezes, de você alterar a forma como as coisas estão através de ações mais penetrantes, certo? Então, esse fogo, assim, aquela pessoa tem uma língua muito afiada, né? Aquela pessoa destila palavras muito ácidas ou qualquer coisa assim. Então, essa capacidade, se você for ver, às vezes uma pessoa chega e fala uma coisa e o simples fato dela ter falado transforma aquele ambiente. Aquela energia mais penetrante ter uma crítica no sentido assim de cortar, penetrar, soltar, né? Enquanto um dos Agnes, uma das capacidades de metabolismo juntava, que era o do conhecimento, do amor, esse daí separa, certo? Então, esse é um tipo de capacidade também que faz com que as pessoas se movam, assim. Essa situação está muito ruim, a gente precisa sentar e fazer alguma coisa para melhorar isso. Então, muitas vezes, quando a situação está muito letárgica e muito parada, esse é um tipo de Agni importante também, que tira aquele estado de lassidão e não faz nada e tal, ok? Então, todos esses tipos de princípios te movem, certo? Então, quais são eles, novamente? A gente tem, primeiro, o Bhuta Agni, que é o, digamos assim, o calor da terra, é o calor de manter a gente quente. O segundo é o Jataragni, que é a capacidade não da terra manter... faltou o Kama Agni. O segundo é o Kama Agni, que é o que os desejos fazem a gente se mexer. O terceiro é o Jataragni, que é o nosso fogo metabólico. O quarto é esse fogo mais coesivo do Prema Agni e do Gnana Agni, que é do amor e do conhecimento. E o quinto é desse mais da crítica, o Bada Agni. Certo? Então todos esses são processos que fazem com que a gente na vida saia de uma coisa que era para virar outra coisa. Não vai ter nada que você não consiga explicar através de algum desses princípios. Por que que aquela pessoa deixou de ser aquilo que ela era antes? Por algum desses princípios de transformação interna, ok? Então, quando a gente está no nosso dia a dia, a gente utiliza todos esses princípios para fazer com que a nossa mente consiga metabolizar as coisas, ok?
E esses cinco princípios são os que vão fazer com que a gente tenha a capacidade de fazer tapas. Então, por exemplo, se a gente é uma pessoa que está muito atrelada, muito atada à questão de comida, o tapas vai vir através do jataragni. Se a gente está muito relacionado a conforto, está sempre com muito conforto ao nosso redor, o tapas vai vir em cima do buta-agni. Você vai ficar em situações onde sejam mais duras para o teu corpo encarar. Se você está muito acostumado a satisfazer sempre seus desejos, você vai fazer tapas em cima do kama-agni. Se você está muito acostumado sempre a, de alguma forma, ter tudo o que você quer em termos de relacionamentos e tal, o tapas vai ser em cima do prema-agni. Se você está muito acostumado a sempre querer que as coisas sejam só do seu jeito e que tem que ser daquela forma, o tapas vai ser em cima do badabagna. Esse daí é badabagna. Tá? Então, tapa significa você ficar cozinhando, certo? Assando. Essa é a melhor tradução. Então, quando a gente faz tapas, a gente sabe que ele é uma coisa difícil, como se você estivesse assando ali. Mas você está assando alguma coisa, né? Então, como a gente viu ali dos Agnes. Esse processo de se auto-purificar, de auto-purgar, de auto-limpeza, né? De Kri Yoga, pode ser feito em três qualidades. Uma qualidade mais sattvica, rajásica e tamásica. Vamos ver, por exemplo, o que significa isso. Um tapas feito de uma maneira mais sattvica é aquele que você não está muito sofrendo com aquilo dali. Você tem noção de que as coisas estão acontecendo e que aquilo dali é importante para você, mas você não está fazendo aquilo de uma forma muito sacrifício. Então, por exemplo, o que acontece? Ah, você está... Aí plantou não sei quantas coisas, e aquilo que você plantou não saiu tão boa a colheita assim. Aquele tapas é um tapas que está te levando a saber viver melhor em umas situações onde tem menos abundância material que seja, mas não é uma coisa assim que você está num estado de miséria completa por conta daquilo, entende? É um tapas que você fala assim, a maré está meio seca, mas está valendo, eu estou aprendendo a conviver com essa situação da forma como está. Quando a gente está fazendo um tapas mais rajásico, a gente está querendo aparecer. Ou seja, você está fazendo uma peregrinação porque você quer que os seus amigos curtam no Facebook. Alguma coisa do tipo assim, entendeu? Você não está fazendo aquilo por uma questão muito interna só. Até é, mas não é só. Ok? Existe um componente aí que você está querendo que, de alguma forma, as pessoas olhem para você em um certo sentido, ou que você ganhe alguma recompensa com aquilo. Ou a finalidade não está só na ação em si do tapas, está num contexto social também. E uma outra forma de tapas é quando você só está se destruindo. Tipo, você acreditou que se você ficar 50 dias sem comer, aquilo dali vai ser bom para você. Que você andar em cima do fogo, aquilo vai ser bom para você. Que você, de alguma maneira, ficar batendo chibatada nas costas, aquilo vai ser bom para você. Ok? Então, esse aspecto do tapas num estado mais tamásico, ele destrói o teu sistema e não te traz quase nenhum aprendizado. Certo? Então, o tapas mais sático, ele quase não destrói o teu sistema e te traz muito aprendizado. O tapas mais tamásico, ele destrói muito o teu sistema e não te traz quase nenhum aprendizado. O tapas mais rajásico, a característica principal dele não é em questão da destruição do teu sistema, é o quanto ele está buscando reconhecimento das outras pessoas, ok? Ou de si mesmo, falar assim, nossa, agora que eu consegui escalar o Everest, eu sou o melhor escalador do universo. Isso é um tapas, de alguma forma, egoico, mesmo que ninguém... esteja sabendo disso, mas você está fazendo por uma questão de se buscar valorizar, entende? Não foi uma coisa assim para o seu desenvolvimento espiritual, porque você queria ficar se achando mais maioral, ok? Da mesma forma como existem essas três modulações de tapas, sattva, rajas e tamas, existem locais de ação de tapas.
Tem no corpo, tem na fala e tem na mente. Ok? Então, o tapas no corpo é para, por exemplo, todo dia de noite você escovar o dente. Ou todo dia você passar... Aí, para a Ayurveda, tem um montão de tapas. Passar óleo no pé, não sei o quê, não sei o quê. Não falta tapas em termos de Ayurveda para você... Assim, cara, você não está com vontade naquela hora de fazer aquilo, mas você sabe que aquilo é importante e que aquilo, se você não fizer, depois você está ferrado. Certo? Então, agora, sempre que houver uma recomendação de orientação terapêutica, vai lembrar do tapas. Tá, então, tá precisando, né, querido? Tá precisando de um tapas aí para botar as coisas em ordem. Então, esse tapas no corpo mantém os nossos sentidos limpos e o nosso corpo funcionando bem. A segunda área de atuação do tapas é na fala. E aí, esse é um aspecto bem importante. Quando a gente cultiva uma fala saudável, isso gera um ambiente mental muito saudável. Uma das principais formas da gente manter a nossa mente limpa é com a nossa fala. Então, quando a gente toma uma postura de falar coisas que sejam verdadeiras, falar de uma forma onde isso não esteja sendo mexido principalmente por raiva, ciúme, inveja, frustração, amargura ou qualquer coisa assim, sempre que a gente toma uma atitude de ter uma postura mais cuidadosa diante da fala, veio a fala e você meio que falou, calma, isso é uma forma de tapas também. Tá? Então, isso significa você procurar evitar fazer qualquer palavra que vá perturbar muito o sistema mental da outra pessoa. Quando você percebe, nem sempre dá para perceber, mas quando você percebe que aquilo que você vai falar vai ser pancado para outra pessoa escutar, você, peraí, vamos arranjar uma forma de que aquilo que eu quero comunicar, comunique sem que as emoções sejam mais atrapalhadas no meio do caminho e que a comunicação se perca, certo? Então, isso é uma das formas mais importantes de tapas no caminho do yoga, porque cada vez mais que você vai ficando com a sua mente centrada, suas palavras vão ficando mais poderosas. A sua capacidade de falar uma coisa e isso bater muito forte na mente da outra pessoa é muito grande. Então, para você, de alguma forma, ser um praticante que realmente está se fazendo bem e está fazendo bem ao redor, você precisa tomar muito cuidado com o poder das suas palavras na medida em que a sua mente vai ficando mais cristalina, certo? Mas isso vale só para o outro ou vale também para a gente mesmo? Vale para si mesmo também, tá? Mas a ideia é que sempre a gente procura falar o que precisa ser falado de uma maneira apropriada e não de uma maneira destrambelhada. E o terceiro é o tapas da mente. O que, que isso significa? Ter a capacidade de cultivar alguns valores, a capacidade de cultivar o sentimento de contentamento, a capacidade de cultivar o sentimento de gratidão, a capacidade de cultivar a capacidade de escuta do outro, e não exatamente do que você queria que o outro dissesse, a capacidade de você cultivar o silêncio na mente, a capacidade de cultivar a ideia de que você e o divino são uma coisa só. Então, são vários cultivos que você vai falando. Esses são valores importantes para a minha mente. Isso é o que eu quero plantar nesse jardim da minha mente. E olhar, aí no final das contas, chega a um lugar que é olhar tudo o que acontece como manifestação do divino. Ver o divino como parte de cada instante, como parte de cada acontecimento, como parte de cada pessoa. Isso também é uma forma de purificação da mente para que sua mente não comece a ficar entrando num sistema onde você vai perder seu estado de equilíbrio interno, perder seu estado de plenitude, ok? Então, hoje a ideia é falar basicamente da ideia do yoga como uma prática de autopurificação, como é que isso é feito, quais são os princípios que são necessários para a gente fazer esse princípio de autopurificação,
para que a gente consiga manter o nosso sistema todo dia praticando. Ou seja, qual é o segredo para você continuar na linha e não entrar na linha? Na linha a gente entrou no, nos outros comentários, né? A ideia hoje é assim, tá, agora que você entrou, como é que você se mantém? Você se mantém sempre fazendo um processo de que cada dia a sua mente é purificada de eventuais sanskaras, de eventuais padrões, de eventuais comportamentos que te tiram dali, certo? Então agora você está no trilho, alguma coisa te tira do trilho com frequência, você tem que ter ferramentas para voltar sempre para o trilho. E não só sentar no trilho e acreditar que aquilo dali você vai sempre em cima do trilho só porque você chegou ali em cima, certo? Então, a ideia é que o Tapas tenha essa capacidade de fazer com que você faça a tua ação ficar sempre mais capaz de enfrentar as situações adversas. E isso é feito de uma maneira sátvica nos níveis do corpo, da fala e da mente, ok? Então, além do Tapas, tem o Swadhyaya e o Ishvara Pranidhana, que a gente não comentou muito agora, mas por hoje está de bom tamanho para a gente ter uma concepção do que é essa ideia de Tapas. Ok? Beleza? Show? Jai Gurudev. Deseja uma atenção mais personalizada? Entre em contato e saiba como. Namastê!